Pessoal, tô aqui com essa Suzuki aqui, ó. Um barulho estranho aqui, ó. Pancada na parte de cima do motor aqui, ó. Vocês que têm experiência aí pra mexer com o Suzuki, sabe me dizer que barulho pode ser esse? Aí, ó. Será que pode ser corrente de comando, o balancinho? Alguma coisa é aí em cima aí, ó. Pancada. Válvula não é, que eu já apertei as válvulas. Não é bateria de válvulas. Tô tentando descobrir aí pra mim abrir ele tendo a certeza, sabe? Aí, ó, Suzuki S. Essa pancada aí, ó. A parte de cima aí, ó, do cabeçote. Tô desconfiando que seja alguma coisa a ver com balancinho, sabe? Se vocês souberem aí mais ou menos, me dê uma dica aí pra me ajudar aí, por favor. Quero abrir ela. Quero dar um grau. Valeu, obrigado.